havendo coro regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Ó Senhor, Senhor nosso, como magnífico em toda a terra é o teu nome, pois expuseste nos céus a tua majestade. Da boca de pequeninos e crianças de peito suscitaste força por causa dos teus adversários para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. Solicita agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 29/7/2014, indicações números 342, 343 e 344 de 2014, de autoria do vereador Edson Aurélio. Indicações números 345, 346, 347, 348 e 350 de 2014, de autoria do vereador Salésio Lima. Indicação número 349 de 2014, de autoria do vereador Paulo Ferrarese. Projeto de lei número PL 053/2014, de autoria do vereador Edson Aurélio. Projeto de lei número PL 054/2014, de autoria da vereadora Giovana de Sá. E moção número 025/2014, de autoria do vereador Ézio Jeves Manuel. Antes de passarmos para a tribuna livre, a presidência da casa gostaria de suspender os trabalhos por até 5 minutos para que nós possamos conversar na sala da presidência. A sessão está suspensa por até 5 minutos.
Thank you.
Retornando aos trabalhos e terminado o expediente, passamos para a tribuna livre. Questão de ordem cedida ao vereador Daniel Freitas. Boa noite, senhora presidente, senhores e senhoras vereadores. Quero cumprimentar todo o público presente, em nome do seu ex-vereador Albertino Pacheco. Eu gostaria, senhora presidente, conforme conversado na sala da presidência, de pedir a inclusão do PR 049 de 2014. Esse projeto passou pela Comissão de Constituição e Justiça. Eu gostaria de pedir a dispensa dos pareceres das outras três comissões e pedir para que inclua na ordem do dia de hoje. A solicitação do líder de governo Daniel Freitas está em votação pela inclusão na pauta dessa noite do PE 049/2014, com dispensa de pareceres das comissões de educação, de transportes e de fiscalização. O pedido está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Também pedir a inclusão da ordem do dia de hoje do PE 047. Esse projeto passou por
três comissões, restando a comissão de fiscalização. Então, gostaria de pedir a dispensa da comissão de fiscalização. 047. Está em votação a solicitação do líder de governo de incluir na pauta desta noite o PE 047, com dispensa da comissão de fiscalização. A solicitação está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Então, está incluído na pauta dessa noite o PE 049/2014 e o PE 047/2014. Fará uso da tribuna livre dessa noite, conforme solicitação da vereadora Tatiana Teixeira, o CRAS, Centro de Referência de Assistência Social do bairro Tereza Cristina, representado pela Patrícia Vedana Marques, assistente social, Gisele Tomé, psicóloga, e Vivian, assistente social, que discorrerão acerca dos trabalhos prestados no município de Criciúma. Desta forma, gostaríamos de convidá-las para que adentrem ao plenário e tomem assento junto à mesa de diretora. Boa noite a todos. Boa noite, senhores vereadores. A convite da presidente da Câmara, da Teixeira, nós viemos apresentar para vocês um pouquinho do trabalho que é realizado dentro do nosso CRAS, dentro do CRAS Tereza Cristina. Para iniciar um pouquinho a nossa fala, a gente procurou trazer para vocês onde que nós estamos localizados. Né? Nós estamos localizados dentro da política pública de assistência social. Então, nós estamos localizados dentro do SUAS, que é o Sistema Único de Assistência Social. O SUAS, ele é contributivo, descentralizado, participativo.
ativo e regulamentado por lei. Portanto, a partir do momento que o SUAS ele tornou-se uma lei, o Sistema Único de Assistência Social ele passou de ser uma política de governo e passou a ser uma política de Estado. Né? Então, os CRAS, né, os Centros de Referência de Assistência Social, os CREAS, que nós vamos estar falando para vocês, eles estão localizados dentro dessa política pública hoje regulamentada por lei, né? A lei 12.435, que na verdade ela faz uma alteração na LOAS, que é a Lei Orgânica de Assistência Social de 1993. Pode ir passando para mim ali. Com a organização do SUAS, com a estrutura do SUAS, né, a assistência social ela passou a ser normatizada. Então, hoje, diferente de alguns anos atrás, que cada município organizava a sua assistência social de acordo com aquilo que a gestão acreditava ser o correto, né? Hoje, independente de qualquer situação, a assistência social no país ela tem uma estrutura. Então, hoje a gente segue orientações, a gente segue normativas. Existe, a partir do momento que veio a lei, a assistência social ela não é mais como antes se fazia. Cada município, cada estado organizava de acordo com aquilo que a gestão acreditava ser o melhor para o município. Né? Hoje, ela com essa estrutura, ela está organizada em duas proteções, a proteção social básica, que vem com a intenção, conforme está colocado para vocês ali, vem com a atenção do trabalho preventivo e a proteção social especial. A proteção social especial ela é subdividida novamente em duas proteções, que é a proteção social especial de média complexidade, quando a gente fala que há um direito violado na família, alguma situação de violência, por exemplo, mas não há rompimento de vínculo familiar, né? E representado pelo CRES, que em Criciúma temos um CRES, e também assistências a proteção social de alta complexidade, que seria as instituições de acolhimento, que é quando há rompimento de vínculo familiar, há direito violado e rompimento de vínculo familiar. Mas nós do CRAS estamos localizados na proteção social básica. Então, o nosso trabalho
principal dentro da comunidade, das comunidades que nós atendemos, é prevenir as situações de risco e atender as famílias que hoje estão em situação de vulnerabilidade social. Né? Essa vulnerabilidade ela pode ser tanto econômica como outras situações em que a família naquele momento está precisando do atendimento da assistência social. Que eu fiquei um pouco de costas, não consegui. Então, ali, dentro dessa proteção social básica, nós temos o CRAS, que é a unidade estatal, né, que trabalha dentro das comunidades. Em Criciúma, pode passar. Em Criciúma, nós temos hoje 6 CRAS. Tá? Esses 6 CRAS, dos 6, 5 são cofinanciados. Então, há um recurso do governo federal e a compra da partida do município. Um CRAS ainda é totalmente mantido pelo município. Dentro do CRAS, nós realizamos alguns serviços conforme a tipificação nacional dos serviços assistenciais, que foi lançado em 2009. Nós temos o PAIF, que é o carro-chefe do CRAS. O PAIF é o Serviço de Proteção e Atenção Integral à Família. Dentro desse serviço, nós realizamos o atendimento individual, os atendimentos coletivos, que são os nossos trabalhos de grupo, e também visitas domiciliares. Né? Ali a gente desenvolve tanto os trabalhos de prevenção, como também quando a gente identifica situações de violência, situações de direito violado, nós também realizamos esse papel de atender a família, realizar encaminhamentos, fazer relatório para conselho tutelar, Ministério Público e aquilo que for o necessário. Temos ali também o serviço de convivência e fortalecimento de vínculos de 0 a 6 anos. Nós vamos passar umas fotos para vocês verem. Esse serviço ele tem a intenção de prevenir situações como abandono e violência contra a criança. Né? Então, nesse serviço, nós desenvolvemos uma vez por semana uma tarde em que se reúne tanto o familiar adulto quanto a criança. Não é um serviço em que a mãe vai lá, deixa a criança e vai embora. É um serviço em que o adulto permanece dentro do CRAS junto com a criança e ali a gente desenvolve uma tarde de atividades. Isso é realizado no CRAS Teresa Cristina uma vez por semana. Temos também o serviço de convivência e fortalecimento
estabelecimento de vínculos de 16 a 17 anos, que as crianças vão para o CRAS no contraturno escolar e almoçam no CRAS. Então, as crianças que vão para o estudo para a escola de manhã vão para o CRAS, almoçam e à tarde participam das atividades do CRAS. E as crianças que estudam participam das atividades no CRAS de manhã, participam das oficinas no CRAS, almoçam e depois vão para a escola. Né? Esse serviço também é objetivo, principalmente da prevenção de situações de risco e sempre fortalecimento do vínculo familiar e comunitário. E também temos o serviço de convivência para o idoso, né, que esse serviço também o idoso é atendido uma vez por semana através de grupos. Hoje, no CRAS, ele não está sendo realizado dentro do CRAS, ele está no centro comunitário. É importante deixar claro que o PAIF, que é o carro-chefe do CRAS, esse é administrado e a gestão dele é a Secretaria do Município, a Secretaria de Assistência Social. Né? Esse é o que trabalha diretamente com todas as famílias daquele território de abrangência. O serviço de convivência hoje há um convênio da secretaria. Bom, falar mais especificamente do CRAS Teresa Cristina. Todos os CRAS do município de Criciúma, os 6 CRAS, atendem um território de abrangência. Não atende apenas um bairro. O CRAS Teresa Cristina, ele atende 10 bairros hoje. Conforme está colocado para vocês ali, Santa Augusta, Jardim Angélica, São Francisco, Floresta 2, Teresa Cristina, Boa Vista, Paraíso, Santo Antônio, Antônio Pinheirinho e Universitário. Todos esses bairros são atendidos hoje, são territórios de abrangência do CRAS Teresa Cristina. Então, se há uma situação de uma família que precisa ser atendida lá no Santo Antônio, que essa família não vem até o CRAS recebendo a informação e o endereço dessa família, o CRAS faz a visita domiciliar, faz a busca ativa, visita a família e verifica no que ele, em quais serviços que essa família, os membros dessa família podem estar sendo inseridos em todos os serviços oferecidos pelo CRAS. A nossa equipe hoje é composta de coordenadora, 2 técnicos no PAIF, no caso eu e a Gisele, eu, Patrícia, assistente social, Gisele, psicóloga, 2 técnicos que coordenam os serviços de convivência, que é
uma orientadora social e o técnico de referência psicóloga, um técnico no Bolsa Família, que é a Vivian, nossa assistente social, um administrativo, uma recepção, duas cozinheiras, dois serviços gerais e oito facilitadores. Essa é a equipe que compõe hoje todo o trabalho do CRAS. Tá? Nós trouxemos para vocês, para ilustrar, as fotos, um pouco das fotos dos trabalhos que a gente realiza. O Renda Mínima é um grupo de mulheres, o município de Criciúma, ele tem um benefício, que é um programa de transferência de renda municipal, né, para famílias com extrema pobreza, com renda per capita de no máximo 50, 60 reais, que a gente pode estar inserindo essas famílias, para receber esse benefício, esse programa de transferência de renda, que o município paga durante 15 meses. Então, as famílias participam das atividades no CRAS. Os encontros com essas mulheres são realizados uma vez por mês. No caso aqui, por exemplo, elas estavam tendo orientações sobre uma nutricionista. Mas todo mês, os encontros, a gente procura trabalhar assuntos diferentes, ou com dinâmica de grupo, ou algum passeio, ou algum palestrante, ou trabalhando direitos, sempre oferecendo também para essas famílias oportunidade de lazer, de cultura, tudo aquilo que dentro da comunidade hoje tem a família sem dificuldade de estar acessando. E principalmente o acesso à garantia de direitos. Né? Esse é o nosso trabalho principal. Ali mais uma reunião do grupo do Renda Mínima. O Cuidado com Amor, que é um outro grupo que nós temos, que é um grupo de cuidadores, que nele o foco é para familiares de pessoa com deficiência e idosos. Não é um grupo para ensinar a pessoa a cuidar da pessoa com deficiência, mas sim para que a pessoa se fortaleça e possa retornar para aquelas situação em que ela se encontra no dia a dia. É um grupo muito voltado para a dinâmica de grupo, atividade de recreação, e é um grupo que se reúne agora duas vezes ao mês por solicitação do próprio grupo. Né? Então, as atividades são quinzenais. Ali é também com Renda Mínima, cuidadores com jogos cooperativos, atividades de jogos cooperativos. À noite
de sempre no CRAS, uma vez ao mês, nós temos um encontro de famílias. Então, nesse momento, inclusive, está tendo lá no CRAS um encontro de famílias desse mês. Hoje, inclusive, tem uma pessoa lá falando sobre o tráfico de pessoas. Então, todo mês passado foi com os bombeiros sobre a questão do acidente doméstico. Então, o encontro de famílias é realizado uma vez ao mês. As famílias das comunidades são convidadas a estarem participando. Sempre a gente traz algum assunto de interesse da comunidade e depois sempre a gente tem uma janta, uma atividade de lazer com as famílias. Ali é outro encontro de famílias também, mas daí foi conosco, que foi um planejamento participativo. A oficina de famílias, que é voltada para os pais das crianças que estão no serviço de convivência e também outros pais que querem, que trabalham muito essa questão da relação pai e filho, dificuldades na questão de educação, né, voltada às oficinas, são voltadas para esse assunto. Nós temos um outro grupo, que é o de mulheres pai, essas mulheres, elas frequentam centro de capacitação, que fica no bairro Paraíso, fazem atividades de cultura, artesanato, e se reúnem conosco uma vez ao mês também, que a gente traz sempre assuntos pertinentes, ou dinâmicas de grupo, ou palestras, sempre assuntos voltados para a realidade de cada grupo, né? É importante colocar que a gente pensa cada grupo, planeja cada grupo diante da demanda daquele grupo, da realidade daquele grupo. Porque um grupo, ele é diferente do outro. Então, a gente sempre procura trazer no nosso planejamento assuntos que o grupo principalmente aponta que é interesse deles de estar participando. Aí também um grupo de mulheres. A gente tem um grupo de gestantes também, que se reúne uma vez por mês. Às vezes, uma vez a cada mês, são atividades diferenciadas. Esse mês a gente está fazendo uma oficina de imóvel, que foi integrada com as crianças do serviço de convivência. Pode passar. Que ele foi o móvel construído. O Bolsa Família, nós temos uma parceria com a Unesc. Então, há um grupo voltado para as famílias beneficiárias do programa Bolsa Família. E nesse grupo, hoje, nós temos uma parceria com o projeto Amora, da Unesco, que trabalha questões do universo
sexo feminino. Então trabalha a Lei Maria da Penha, outras questões também que sejam de interesse da mulher. Aqui nós tocamos como exemplo que nosso plano é importante colocar para vocês que sempre quando a gente realiza um planejamento, nós construímos um plano de aplicação com o recurso do CRAS. Esse plano de aplicação, ele é encaminhado para a gestão, ele é encaminhado para o Conselho Municipal de Assistência Social, ele passa por aprovação para depois a gente poder estar realizando as atividades do CRAS. Então, por exemplo, todos os passeios que nós realizamos sempre tem um foco do acesso à cultura, do acesso ao lazer, do acesso a direitos, sempre com o recurso previsto para o CRAS, para desenvolvimento com trabalho com famílias. Esse, por exemplo, nós somos a Orleans, conhecer o Museu Oscar Alberto de Orleans, levamos as mulheres para estar conhecendo no Museu Alberto de Orleans. Aí depois uma paradinha na Casa do Doce, também com as mulheres. É importante colocar também que todas as atividades comunitárias que o CRAS realiza. Então, nós participamos do Fórum do Lixo e Cidadania, que parceria com a Caritas, em parceria com a UNESC, em parceria com a FANCRI. Nós temos a CRICA, que é a Associação Catarinense de Catadores de Material Reciclado, que também iniciou ali a partir da mobilização do CRAS. Hoje a CRICA já tem uma sede própria, mas continua com acompanhamento da equipe do CRAS e de todos os outros que participam. Nós temos o NUDECRAS, que é o Núcleo Comunitário de Defesa Civil, que é um núcleo que nós temos em parceria com a Defesa Civil, que nós nos realizamos, nos reunimos uma vez ao mês para preparar a comunidade para situações de calamidade pública. Então, já tiveram noções de primeiros socorros, já tiveram como preparar um pluviômetro caseiro com a presença da Ângela, da defesa. Inclusive, amanhã nós temos reunião no DECRAS, amanhã à noite. Nós temos o CineCRAS, que é o Cinema Aberto à Comunidade, também uma vez por mês à noite, para as famílias da comunidade. Então, nós preparamos todo o espaço, montamos telão, fazemos pipoca, tudo como um cinema para acesso das famílias. As aulas de informática também duas vezes por semana, à noite, no CRAS. Nós vamos mostrar ali, por exemplo, que nesse mês nós tivemos o Dia Nacional do Catador. Uma vez por ano nós fazemos jantar de
de casais, em alusiva ao Dia dos Namorados. É um jantar romântico para casais da comunidade. A festa junina também foi realizada esse ano. Nós temos sempre rua de lazer, além dos passeios com a família e com as crianças. Aí é um pouquinho das fotos do cinema no CRAS, fotos do Núcleo Comunitário de Defesa Civil, do Núcleo de CRAS, com algumas noções ali de primeiros socorros, alguns demonstrativos de primeiros socorros, e ali o pluviômetro caseiro, que as famílias estão aprendendo a fazer. O dia alusivo ao Dia Nacional do Catador. O Laços de Amor, que é o serviço de convivência e fortalecimento de vínculos de 0 a 6 anos, conforme eu estava colocando para vocês. No CRAS Teresa Cristina, todas as quintas-feiras à tarde, a gente se reúne em torno com as famílias da 1h30 até umas 4h30, 5 horas. O curso do CDI, de curso de informática, à noite, para as famílias, o Fórum do Lixo e Cidadania, reunião da CRICA, o jantar de casais, festa julina, esse não foi julina. E algumas fotos das atividades também realizadas pelo serviço de convivência. Pode passando. As crianças do serviço de convivência participam de uma série de atividades. A oficina de esporte, a oficina de literatura, a oficina de teatro, a oficina de música, essa oficina de vivência com a psicóloga. A oficina de artes, informática, a oficina de dança, grafite, esse foi o dia da cultura hip hop. É isso. Pode deixar nessa. Então, assim, né? Nós trouxemos para vocês um pouquinho. Eu sei que a gente fala um pouquinho rápido. É importante. Os senhores vereadores, a gente está apresentando um pouco do nosso trabalho, porque a gente hoje entende que dentro da política pública de assistência social, o CRAS é tão quanto importante quanto o posto de
saúde, na política pública de saúde, quanto à escola, na política pública de educação. Né? Hoje a gente realiza um trabalho preventivo muito importante. A gente identifica as situações de vulnerabilidade, identifica situações de violência também dentro da comunidade. Também encaminhamos, atendemos essa família, essas famílias. A gente sempre brinca aqui no CRAS, nada do que a gente planejou vai sair exatamente como a gente pensa, porque sempre quando a gente chega é um dia, é uma novidade, com situações novas, né? A nossa equipe procura dar conta, mas a gente sabe que são 10 bairros, então o que eu sugiro sempre quando os senhores atenderem uma família que vier buscar com vocês algum tipo de orientação, que for de um dos nossos 10 bairros de abrangência, podem estar encaminhando para o CRAS. No nosso dia de atendimento individual, nós vamos fazer o acolhimento dessa família, vamos preencher o cadastro dessa família, vamos fazer a avaliação da família, verificar no que a gente pode estar inserindo todos os membros daquela família. Tanto os adultos nos grupos do PAIF, quanto a inserção nos acessos aos benefícios, seja benefício eventual que a gente coloca, né? Por exemplo, auxílio alimentação, encaminhamento para documentação, segunda via de identidade, tudo isso a gente encaminha via CRAS também. Manda buscar certidão em outros municípios, em outros estados. Todos esses serviços também são oferecidos no CRAS. Então, sempre quando houver uma família que está numa situação de vulnerabilidade, seja econômica ou uma outra vulnerabilidade que é papel da assistência social estar atendendo, pode ser encaminhado para o CRAS, a gente vai estar fazendo o acolhimento da família e vamos estar inserindo da família em todos os serviços que a gente está oferecendo hoje. E é isso. Nós ainda dispomos de 12 minutos, né? É muito importante as suas palavras, Patrícia, e eu acho que passamos agora para um momento que também é importante da interação com os vereadores, com vocês. É quando nós solicitamos a vinda de vocês aqui do trabalho para esclarecer esse trabalho, é porque os vereadores estão na ponta, estão nos bairros e com certeza se deparam com famílias que precisam do atendimento, né, tanto do CRAS quanto da Secretaria de Assistência Social. E, inclusive, nós gostaríamos de registrar a presença da Secretária Adjunta de Assistência Social, a Kelly, né, que também acompanha.
acompanha a sessão dessa noite e está ali observando, né, a fala das meninas. Então abrimos agora, tem a vereadora Giovânia de Sá, que está escrita e que fará uso da palavra então. Boa noite, senhora presidente, a mesa. Gostaria de cumprimentar a Patrícia, a Gisele, a Vivian, também a Kelly, a Ana Cláudia, todos da secretaria que aqui se encontram, o Albertino, hoje a plateia está repleta, né? E também os vereadores e vereadoras. E dizer que eu ouvi falar dessa política pública, Patrícia, que eu pude conviver 4 anos com vocês, uma política pública ainda muito recente no nosso país, mas que está se desenvolvendo e vindo numa estrutura muito fortalecida, mesmo não tendo orçamento próprio, porque muitos não sabem, a assistência social, essa política pública, não é como a saúde e a educação. Saúde tem um orçamento garantido, que é um investimento de 15% obrigatoriamente, que os municípios investem aí, né, vereador Daniel, aproximadamente 30% da arrecadação. A saúde, a educação, 25% e merecidamente, mas a política de assistência social, eu defendo sempre aqui nessa casa, porque 4 anos convivido, a gente viu o que é você investir em família que não tem oportunidade, não tem abertura, não tiveram oportunidade de estar num banco de escola, de aprender, de ter uma profissão. E é lá no CRAS, o trabalho que faz um trabalho de prevenção, de proteção a essas famílias e mostra a elas que existem, sim, oportunidades, que existem portas. E eu quero parabenizar, porque quando nós assumimos em 2009 a secretaria, tinha um CRAS. E nós conseguimos, a partir de muita luta, né, Patrícia, colocar lá 6 CRAS em funcionamento. Parabéns por darem continuidade. E eu sei que a Solange Barco, que é a secretária atual, luta para essa continuidade e que os profissionais que estão lá na ponta, esses sim, que trabalham com situações vulneráveis, muitos já enfrentaram
arma na cabeça, eu contemplei isso em determinado bairro, dos funcionários no final da tarde está chorando, mas no outro dia, 7:30 da manhã, a vereadora Glaci estava lá trabalhando, porque vem nessas famílias potencial. E é essas famílias que nós temos que trabalhar, porque elas podem ficar doentes se não estiverem bem alimentadas. Não vão para a escola se não tiver o que vestir. Então, você imagina a importância, vereadora Camila, de investir na família. E é esse papel que a assistência social faz. Então, eu quero parabenizar e dizer que o modelo que o Conselho Municipal de Assistência Social faz hoje é invejável, deve ser copiado. Porque todo investimento na assistência social que é deliberado pelo Conselho, antes de qualquer secretário, prefeito tomar uma decisão, o Conselho toma a decisão. E acompanha o plano de aplicação. Por isso, a importância de toda política pública ter, sim, o acompanhamento do Conselho, que é lá a representação da sociedade. Então, eu gostaria de parabenizar vocês, porque estão dando continuidade nesse trabalho e podem ter certeza que os vereadores que aqui ouviram tudo que vocês colocaram, vão lutar. E a luta nossa é para que tenha garantia no orçamento municipal, no orçamento estadual e no orçamento federal. Porque hoje não se sabe o que se vai investir na assistência social no dia de amanhã. Mas é nessas famílias que o investimento deve ser grande. Porque a violência, ela é prevenida ali. Contra a mulher, contra o adolescente, tudo que nós contemplamos, vereador Chaves, que luta tanto na questão da droga, vereador, é uma questão que se lá no CRAS a família não tem o que comer, a família não tem lá na sua, no seu bairro, no seu convívio, ele vai começar a fazer o tráfico mesmo, porque ele vê ali uma oportunidade de ganhar algum recurso para manter ter a sua família. Então, a importância dessas famílias serem acompanhadas pelo CRAS, pelos profissionais de assistência social, profissionais psicólogos e pedagogos, todos que lá estão na ponta trabalhando com essas famílias, que é muito mais do que uma doença. É não ter oportunidade na vida. Mas vocês mostram a eles que existem sim oportunidades que eles podem ser encaminhados para o mercado de trabalho, que eles podem ser encaminhados para a escola, que eles podem ser encaminhados para a saúde. Parabéns, e podem ter certeza que nessa vereadora, que fiquei
trabalho todos os profissionais da assistência. Obrigada. Está inscrito o vereador Silvio Ávila Júnior. Senhora Presidente, vereador Daniel, colegas vereadores, público que nos assiste. Patrícia, a minha pergunta é bem direta. Eu gostaria de saber por que um CRAS apenas ainda não tem cofinanciamento. O que estabelece esse cofinanciamento e por que ele não recebe verba do governo federal, ainda é mantido, entre aspas, apenas pelo governo municipal. Passa a palavra, então, Patrícia, para você responder a pergunta do vereador Silvio Ávila. Eu acredito assim, que essa questão, vereador, existe toda uma normativa do Ministério do Desenvolvimento Social para cofinanciamento de um CRAS, né? Desde a orientação de sede própria do CRAS. Por exemplo, hoje o CRAS Próspera, que é o único CRAS que ainda não está cofinanciado, mas a gestão vem buscando isso, adequar a situação para que ele possa ser cofinanciado. Um dos principais motivo, por exemplo, para ele ter uma sede própria. E aí, hoje ainda o CRAS Próspera funciona numa casa alugada, né? E é um dos movimentos hoje da Secretaria da Gestão. Outras questões que envolvem todas essa questão do cofinanciamento, porque você apresenta toda uma série de documentações para o Ministério do Desenvolvimento Social. Mas eu acredito também que existe dentro da secretaria, junto com a gestão, um monitoramento. E o monitoramento é que faz toda essa parte de encaminhamento dos projetos. Ele poderia, o Ismael, hoje, informar para a gente em que ponto que está desse processo, né? O que a gente sabe que até o momento de 6 CRAS, 5 tem cofinanciamento do governo federal, com contrapartida do município e um ainda totalmente mantido para o município. Queria aproveitar só para estar colocando para os vereadores, que eu acredito seja muito importante, localizar onde estão os outros CRAS do município. Eu falei do Tereza, porque eu trabalho no Tereza Cristina, vim apresentar diretamente o trabalho do Tereza. Mas todos os trabalhos que hoje nós desenvolvemos no Tereza Cristina, os outros CRAS também desenvolvem. Lógico que cada
cadastra num território diferente do município. E o CRAS vai respeitar a realidade daquele território e vai procurar desenvolver essas atividades dentro do PAIF, respeitando a realidade daquele território. Localizando, temos um CRAS na Santa Luzia, que atende ali os 20 bairros daquele território. Patrícia, eu queria informar a assessoria que a presidência está dando tempo da presidência para que a gente continue debatendo. Ah, tá. Então, assim, o CRAS do Santa Luzia já existe também uma discussão para um novo CRAS na região do Jardim União. Também, né, existe essa discussão. Porque o CRAS Santa Luzia hoje atende a todo aquele território da Santa Luzia e Grande Santa Luzia. Tem um CRAS lá no Vila Miguel, que na verdade ele fica ali no Rio Bonito e atende todo aquele território ali da região ali do Rio Bonito, Vila Miguel, a grande parte do Rio Maina. Temos um CRAS Próspera, que atende aqui a Grande Próspera essa, e atende ali para trás, linha Anta, linha Batista, aquela região ali toda atendida pelo CRAS Próspera. Nós temos o CRAS Cristo Redentor, que atende o Cristo Redentor e os bairros do entorno. Nós temos o CRAS do Renascer. Esqueceu? Não, são esses. E que atende também o território ali do Renascer. Existe bairros do município de Cristo Ciúma que ainda não estão com cobertura de CRAS. Esses bairros que não têm cobertura de CRAS, por exemplo, Operária Nova não tem cobertura de CRAS. Então, esses bairros, eles são atendidos na unidade central do sistema da Secretaria de Assistência Social. Só que ali na central, ele vai ter atendimento de Bolsa Família, ele vai ter atendimento do Renda Mínima, ele vai ter atendimento de encaminhamento para documentação, para auxílio de alimentação. O que não tem é o acompanhamento do PAIF, que é o Serviço de Proteção e Atenção Integral à Família. Né? Mas esses outros serviços, os bairros que não são cobertos por CRAS, acessam a unidade central, que a gente chama, que fica ali ao lado da FASC. Tá? Dispomos ainda de 5 minutos, não havendo mais nenhum vereador inscrito, nós gostaríamos, né, de agradecer a presença da Patrícia, da Gisele e da Vivian, né, com um grande prazer.
prazer que as recebemos na Câmara Municipal de Criciúma, justamente para fortalecer esse elo, né? Que hoje vocês já desenvolvem o trabalho de assistência social com famílias em situação de risco, em situação de vulnerabilidade. É importante não só a Câmara Municipal de Criciúma, a todos os vereadores, mas nós estamos sendo acompanhados agora pela internet, né? A Câmara passa pelo canal 20 através da transmissão da Câmara, justamente para a gente poder divulgar o trabalho de vocês e que vocês consolidem ainda mais uma referência que vocês já são, né, na nossa cidade, na nossa região, no nosso estado e país também, né, mas que esse fortalecimento aconteça ainda mais. Então, colocamos a Câmara Municipal de Criciúma, né, à disposição de vocês. Se vocês quiserem agora, nós temos aí 4 minutos, né? Se puderem fazer as considerações finais para que a gente possa, então, dar continuidade à sessão da Câmara. Nós gostaríamos de agradecer a oportunidade, né? Aquilo que a vereadora Giovânia colocou, a assistência social ainda é uma política pública muito nova, que poucos conhecem, né? Nós, trabalhadores da assistência, a gente luta dia a dia para consolidar essa política pública. Realmente, nós ainda não temos aquela garantia orçamentária. Quando o Sistema Único de Assistência Social foi aprovado a nível federal, se vetou justamente a parte que falava do orçamento. Então, é uma luta de todo o movimento dentro da assistência social para garantia dessa garantia orçamentária, para que nosso trabalho possa ser desenvolvido ainda com muito mais qualidade, né? O nosso foco nas famílias em situação de vulnerabilidade social, é para elas que nós trabalhamos enquanto servidores públicos, e estamos lá, né, à disposição, sempre, mas sempre colocando para vocês que a gente vai estar sempre respeitando a família que vai estar nos procurando e a política pública de assistência social. Então, nós vamos estar sempre atendendo a família, orientando a família, avaliando no que a gente pode estar atendendo, naquilo que a gente pode estar encaminhando. Certo? Obrigada. Gisele Vivi, também. Agradecendo a atenção de todos, reforçando do quanto esse trabalho nos traz, ele
importante, porque nós sabemos que a família ela é o núcleo, né, da sociedade. Tudo começa na família. Então, ali que são construídos os valores do cidadão, né, ali que ele tem contato, primeiro contato social, primeiro grupo social da pessoa é na família, né? Então, como esse trabalho é sério, quanto esse trabalho é importante dentro da sociedade e o quanto a gente tem que estar investindo mesmo. Num trabalho que vai repercutir, quer dizer, um trabalho de formiguinha, né, que a gente começa a plantar a sementinha hoje e vai tá vendo essa sementinha crescer daqui muitos anos, talvez, mas ele é um trabalho que ele é contínuo, ele tem que ter dedicação todo dia, né, ele é preciso ter mesmo amor pela causa, né, para poder enxergar esse trabalho sendo cada dia mais fortalecido. Obrigada, tá, pela atenção de todos. Agradeço por estar aqui, pela oportunidade de a gente apresentar o CRAS. Acho que é um serviço bastante importante na comunidade, nas cidades, no país. E faço das minhas palavras, as palavras da Gisele, da Patrícia, que ficou muito bem colocado, bem esclarecido. E muito obrigado novamente. Mais uma vez, muito obrigada, né, as três aqui que representam a Secretaria de Assistência Social. Mais uma vez, um grande abraço, Kelly. Estendo o abraço da Câmara a Secretária Solange Barbi também, e nos colocamos sempre à disposição. Então, uma boa noite, né? Obrigada pela presença. A sessão está suspensa por até 2 minutos.
retornando aos trabalhos, terminada a tribuna livre, passamos agora para o horário político. Pela ordem, vereadora Camila do Nascimento. Ausente pela ordem, vereador Salésio Lima, que declina do seu tempo. Pela ordem, vereadora Tatiane, que cedeu o seu tempo às convidadas essa noite. Pela ordem, vereador Antônio Giuliani. Que declina do seu tempo, pela ordem, vereador Antônio Manuel, também declinando do seu tempo, pela ordem, vereador doutor Irani Valentim Alberto Júnior, também declinando do seu tempo, pela ordem, vereador Paulo Ferrarese, que também declina do seu tempo, pela ordem, vereador Edson Aurélio, declinando do seu tempo, pela ordem, vereadora Giovânia de Sá, ausente, pela ordem, vereador Moacir da Jori, também ausente, pela ordem, vereador Cheves Manuel, que declina também do seu tempo, pela ordem, vereador Ricardo Fabres, declinando também do seu tempo, pela ordem, vereadora Glacia Apolinário Fabres, que também declina do seu tempo, pela ordem, vereador Itamar da Silva, declina do seu tempo, pela ordem, vereador Daniel Freitas, declinando do seu tempo, pela ordem, Pedro César da Silva Faraco, Cezinha, declinando do seu tempo, pela ordem, vereador Silvio Ávila Júnior, também declinando do seu tempo. Terminado o horário político, passamos agora para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Sessão do dia 29/7/2014. Indicação 342/2014, de autoria do vereador Edson Aurélio. Assunto: manutenção dos banheiros públicos da Feira Livre e também reparo nos corredores. Indicação 343/2014, de autoria do vereador Edson Aurélio. Assunto: colocação de lixeira nas praças Santo Pisoni no bairro Vozo Cristes. Indicação 344/2014, de autoria do vereador Edson Aurélio. Assunto: recolocação das lajotas na rua Francisco de Assis Macarini, em frente ao mercado
Mercado Juliano, no bairro Roso Cris. Indicação 345, de autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: recolocação das coberturas nas paradas de ônibus localizadas nas ruas Defende Negro e Carinda Milioli de Luca, no bairro Minas do Mato. Indicação 346 de 2014, de autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: sinalização adequada na Avenida Cocal, esquina com a Avenida Metropolitana, no bairro Cidade Mineira Nova. Indicação 347 de 2014, de autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: envio do expediente à STC, sugerindo pintura das faixas de pedestre em toda a extensão da rua Imigrante Meller, no bairro Pinheirinho. Indicação 348, de autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: envio de expediente à STC, sugerindo colocação das placas de lombada próxima à padaria Santa Augusta, localizada na Avenida dos Italianos, no bairro Santa Augusta. Indicação 349, de autoria do vereador José Paulo Ferrarese. Assunto: reabertura de uma boca de lobo na rua 38, ao lado do canal auxiliar de esgoto, no bairro Vila Manaus. Indicação 350 de 2014, de autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: patrulhamento e investimento com material consistente em todas as ruas do bairro Fábio Silva. Terminado o expediente, passamos agora para a ordem do dia. Nós gostaríamos de agradecer a presença de todos que nos acompanham na sessão dessa noite, a COPIRC, né, todos os membros que em seguida faremos a apresentação da moção de aplausos, né, nesse momento, e todos que nos acompanham nessa noite. Moção número 025/2014. Senhora Presidente, senhores vereadores, requeiro à mesa, ouvir ao plenário, da forma regimental, o seguinte: o envio de uma moção de aplauso a estas mulheres, pastora Helena Lalau, Mulheres Evangélicas, Maria Albertina Silvino da Silva, líder comunitária, Onélia Alano da Rosa, Movimento Negro, Juscelia Vargas Vieira de Jesus, Sindicalistas, Sandra
Antônio da Silva João, assistência social, Rindalta das Graças de Oliveira, movimento social, Júlio Becri, Anísia Rocha, Cisenando Esportes, Daisy Fernandes, Pastoral, Janaína Cruz da Rosa, Cultural, Mariazinha Fernandes Ferreira, Culinária Afro, Mãe Ivone, Religião de Matriz Africana, Sabrina Silva do Canto, Silva, Sabrina Silva do Canto, Joaquim, Dilma Costa, Movimento Negro e Educação, Aládia Cipriano do Nascimento, e a senhora Cecília Pacheco dos Santos, presidente do Centro Comunitário do bairro Gravataí, Copa 70 e presidente do Clube de Mães. Essa homenagem a essas mulheres que representam vários setores da nossa sociedade é uma comemoração pela passagem do dia 25 de julho, Dia da Mulher Negra, Latino-Americana e Caribenha, assinada então pelo vereador Ezio Jeves Manuel e segue assinada por demais vereadores. A moção está em discussão. Com a palavra o autor da moção, o vereador Jeves Manuel. Senhora presidente, vereadores, vereadores, vereadoras aqui presentes, todo o público presente, eu cumprimento aqui todas as mulheres, cumprimento meu amigo, meu eterno amigo Wilson Lalau, Toninho Lalau, pastor da Igreja Evangélica Sede, Nova Jerusalém, e todos os que estão aqui presentes. Eu fico feliz porque quando nós pensamos na luta, que as mulheres tiveram, que as mulheres têm, né, que não só as mulheres, mas o povo afrodescendente que veio para o Brasil há muito tempo sendo escravizado e depois com a abolição ficou à mercê de uma sociedade
elitista, e a partir daí teve que voltar a ser escravizado novamente para poder ter o seu alimento. Essa é a verdade. Então, eu costumo dizer, como todos sabem, que não foi uma libertação, né? Não foi uma abolição, na verdade. A verdadeira libertação é quando se dá escola, quando se dá educação, quando se dá oportunidade de trabalho, oportunidade de crescimento, quando se dá oportunidade para as pessoas crescerem e conquistarem seus objetivos, seus alvos e os seus sonhos. E isso foi tirado do povo negro quando foram escravizados e foram iludidos quando foram abolidos, né? Porque, na verdade, nós entendemos hoje que depois de tantos anos ainda existem resquícios. E as mulheres são as que mais sofrem com isso. As mulheres, hoje no mercado de trabalho, até hoje mesmo no mercado de trabalho, trabalham mais e ganham menos. Isso é notório, isso é real, isso é concreto. Não dá para desfazer isso. Não dá para que com discurso filosófico desfazer essa realidade que é real e concreta. Quando se diz que não existe discriminação, então deveria se provar que não existe discriminação baseado em estatísticas, baseado em fatos, em relatos e na história. Por conta disso, quando nós temos hoje, hoje nós comemoramos aqui, fizemos uma moção de aplausos, mas foi dia 25 de julho, que é o Dia Internacional da Mulher, carimbenha. A mulher latino-americana carimbenha. E nós podemos entender e perceber que, apesar de uma moção de aplauso, eu sempre tenho isso em mente, sempre que existe uma homenagem, sempre que existe de alguma forma uma situação onde a gente parabeniza as pessoas, homenageia as pessoas, eu entendo que aquele momento é só um momento que às vezes é um momento emocional, sentimental, é um momento bonito, né? É um momento que deve ser valorizado. Mas vem à tona uma realidade fria e cruel, que é a discriminação, que
é falta de oportunidade que ainda existe para o povo negro no Brasil. E quando nós falamos isso, a gente entende que muitos ânimos se alteram, muitas pessoas não concordam pelo fato de não sentirem na pele, pelo fato de não terem vivenciado essa situação. E quando eu falo isso, pela graça de Deus, eu tive pais que me cuidaram muito bem da minha vida e da minha alma. Eu não falo isso porque eu senti ou porque eu vivo sequelado, por exemplo. Eu falo isso por questões estatísticas. Nós vemos hoje, por exemplo, um povo que foi escravizado, muitos deles vieram para o Brasil escravizados. Eles, suas familiares morreram, enfim. E hoje, depois de muitos anos de abolição, de libertação, eles estão voltando para o Brasil, assim como estão voltando para os países europeus. São os ganeses, são os haitianos, são os africanos no geral, estão procurando, e a gente vê a notícia todos os dias de pessoas naufragando nos mares, procurando uma oportunidade, sendo escorraçado de países europeus. E eu digo isso com tristeza, mas é uma realidade que esses haitianos e ganeses que estão no Brasil e hoje estão vindo para o Brasil, se fosse alemães, se fosse italianos, seriam tratados diferentes, sim. Isso é fato. Por que seriam tratados diferentes? Ontem, nós estávamos ali numa conferência e o professor estava dizendo, quando vem outros imigrantes, eles não se tornam notórios, não se tornam evidentes que eles são imigrantes, porque eles se misturam ao Brasil, porque não existe discriminação, não existe separação e existe oportunidade. Então a coisa fica fácil e não se percebe que eles são imigrantes. Mas quando os negros vêm, isso é notório. Todo o país fala, todo mundo discursa. Existe um conceito filosófico, né? E eu digo filosófico porque é busca de um ideal. Isso não é a filosofia, é o ideal. E muitos filósofos e sociólogos acabam filosofando dentro de uma realidade que não existe. Filosofando sobre a questão
questão social, sobre que a oportunidade dos negros, ações afirmativas que foram feitas, que funcionaram. Isso não é verdade, isso é filosófico. Isso é busca de ideal, mas não é uma realidade. Isso não é concreto. Hoje, o Daniel me passou aqui, tem 1.900 imigrantes, 1.900.000 imigrantes negros. É muita gente. mil são negros. Aqui não, aqui existe mil e aqui em Criciúma existe 1.600 negros em Criciúma. E aí 1.600 pessoas é praticamente nada numa cidade de 200.000 habitantes, mas se tornam notórios, eles aparecem, eles estão por aí. Por quê? Porque não existe oportunidade. Se fosse outro, qualquer outro europeu, já estaria trabalhando, já estaria no seu apartamento, e aí ninguém notava. Isso é uma realidade. Por isso, hoje, essa homenagem é emblemática, né? É emblemática porque, na verdade, é uma homenagem das guerreiras, das mulheres. Se os homens sofreram, os homens negros sofreram muito mais sofrendo as mulheres negras. E hoje, nós não estamos aqui chorando as pitangas ou lambendo as feridas, não. Nós estamos falando de uma realidade real e concreta que precisa ser mudada, que precisa ser estudada, que precisa ser verificada, que precisa ser questionada e, de alguma forma, a gente precisa resolver essa situação. Então, eu me alegro hoje muito com esse momento que eu me disse, que quando a gente faz um momento desse, quando a gente participa de um momento desse, a gente retorna e acaba relatando algumas coisas tristes. Mas o momento não deixa de ser um momento especial, um momento bonito, onde essas mulheres que já foram citadas aqui pela presidente serão homenageadas aqui, e no final receberão aqui uma lembrança, né? Mas que isso, na verdade, é um momento singelo, uma lembrança pequena, né? Mas é emblemático, é muito importante, porque fala da luta das mulheres negras. As mulheres não se rebaixaram, não se deixaram ser subjugadas, não retrocederam, não desistiram, avançaram. Muitas professoras, mulheres que empreendedoras,
mulheres que estão fazendo a diferença. E por isso serão homenageadas. Mulheres que hoje são referência na sociedade, que cuidam de pessoas, que ajudam outras pessoas a crescerem e a realizar os seus sonhos. Eu quero parabenizar todas as mulheres, né, todas as mulheres no geral, brancas, negras, e hoje em especial queremos aqui homenagear as mulheres negras e que isso seja, na verdade, aqui na Câmara de Criciúma, na Câmara de Vereadores de Criciúma, um momento de reflexão para todos nós. Porque temos aí muitas leis, temos aí muitas políticas públicas, ações afirmativas que chegarão nessa casa, e eu, que os vereadores possam refletir sobre isso, e que a gente deixe de filosofar e passe a encarar a realidade, que é fria, real e concreta e difícil para o povo negro. Mas hoje é um dia bonito, um dia de alegria. Que Deus abençoe todas as mulheres. A moção continua em discussão. Não havendo mais vereadores que queiram discutir, a moção está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Nós gostaríamos de convidar as homenageadas, né, que foram citadas na moção, para que adentrem ao plenário, para que nós possamos fazer o registro da moção de aplauso aprovada por unanimidade nessa noite. Então, a sessão está suspensa por até 5 minutos. Se convidamos a todas as homenageadas para virem aqui ao plenário.
Passamos então a palavra ao vereador Jeves, autor da moção, né, para que faça a entrega simbólica, depois nós enviamos oficialmente a moção a cada um de vocês. Então eu tenho um imenso prazer de entregar essa moção, que é um momento, como eu disse, bonito, maravilhoso, mas que é emblemático, que é o símbolo de uma guerra, de uma luta e de muita vitória. Então, entrego a moção de aplauso à homenagem aos 20, do dia 25 da Dia Internacional das Mulheres Latino-Americanas Caribenhas. Deus abençoe. Parabéns. De repente, se algumas de vocês quiserem 2 minutinhos, só agradecer a moça. Tem alguém que quer falar? Boa noite a todas e a todos. Acho que em nome de todas nós, mulheres, né, negras, nós queremos agradecer a todos os vereadores e vereadoras por esta noite, dizer que ninguém nasce racista. As pessoas se tornam pelos espaços que frequentam, pelas pessoas às quais convivem. Então, façamos pessoas não racistas, pessoas que acreditam nos seres humanos e acreditam na história do movimento negro, do povo negro, que nós somos capazes, nós fizemos este país crescer, nós ao lado dos brancos, dos indígenas, possamos fazer um país de igualdade de oportunidade para todos e todas. Obrigado a cada um e cada uma nesta noite. Vamos fazer a foto então?
Joia. Então tá. Retornamos aos trabalhos, então. Depois da sessão, do término da sessão, vai continuar aqui a entrega, né, das homenagens. Convidamos que continuem ainda conosco na sessão. Tá? Obrigada. Em única discussão e votação, o pé é 047 de 2014, de autoria do Poder Executivo, que autoriza o chefe do Poder Executivo a abrir crédito especial ao orçamento municipal do exercício de 2014 e da outras providências. Esse é o projeto que passou por todas as comissões, exceto a comissão de fiscalização, que foi aprovado aqui a dispensa de pareceres. Então, o projeto está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, PE 049/2014. De autoria do Poder Executivo, que autoriza o chefe do Poder Executivo a firmar convênio com o Estado de Santa Catarina através da Polícia Militar do Estado de Santa Catarina para execução das atividades desenvolvidas pela Polícia Militar no município de Criciúma. Esse é o projeto que não passou pelas comissões e que foi aqui votado por unanimidade para a dispensa dos pareceres das comissões. O projeto está em discussão. Vendo vereadores que querem discutir, está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. A ordem do dia da próxima sessão. O PLC 001/2014 e o PL 034/2014. Terminada a
dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores e as senhoras vereadoras para a próxima, dia 4 de agosto, segunda-feira. Gostaríamos só de reiterar o convite. No dia 4 de agosto, às 18 horas, haverá uma reunião com todos os vereadores, juntamente com o Coronel Cabral da Polícia Militar, na sala da presidência, para que nós possamos fazer a discussão em relação à segurança pública, inclusive o número de efetivos no município. E a sessão agora, né, está encerrada, mas continuamos aqui com o trabalho do vereador Pastor Jeves e a COPIRC, que fará uma atividade em homenagem às homenageadas dessa noite. Tirando alguma... Gostaria de chamar todas as homenageadas que viessem aqui para receber o diploma.
Boa noite, a senhora Tati Teixeira, presidente da Câmara de Vereadores. Boa noite, senhor Jeves, proponente dessa moção de aplausos, aos demais vereadores que ainda se encontram aqui, e estendo os cumprimentos aos demais da plenária. Meu boa noite especial a essas mulheres que estão aqui, né? Eu gostaria assim, de dizer que, embora eu não conheça profundamente cada uma, eu conheço a história, né? São mulheres criciumenses e elas não estão aqui por acaso. Todas elas têm uma história, né, que contribui para a nossa cidade de Criciúma. Então, assim, ó, o Dia Internacional da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha já era um dia, dia 25 de julho já existia. No Brasil, foi sancionado no dia 2 de junho pela presidente Dilma, o Dia da Mulher Negra no Brasil, que se chama Teresa de Benguela. Foi dado esse nome por ser ela uma mulher negra e uma militante, já fala assim, militante desde lá, uma mulher de resistência, né? Ela nasceu na década de, desculpa, no século 18 e foi uma heroína. Ela liderou um quilombo, né, em Minas Gerais, Mato Grosso, desculpa, eu estou um pouquinho nervosa. Mas então, ela liderou, né? Ela foi uma militante, né, dos negros já desde o século 18. Né? Então, assim, eu sinto em cada uma que são aqui representadas um pouquinho Teresa de Benguela, sinto que cada uma tem um pouquinho da força dela. São mulheres guerreiras, cada uma na sua área, mas todas elas dignas de estarem aqui sendo homenageadas hoje. Eu não falei, né? Eu estou à frente da COPIRC hoje, como coordenadora. Nós fizemos uma parceria bem legal lá. Sempre que eu preciso, eu conto com o pastor Jeves, que na verdade ele foi o titular, foi quem colocou a lei, quem instituiu a lei, né, desde 2009. Então, eu quero me colocar sempre à disposição de vocês, porque eu sei que em alguns momentos, embora a gente tenta buscar forças, muitas vezes falta algumas
questões, né? Então, estou lá para intermediar o que necessário junto ao governo, porque a COPIRC é um órgão do governo, né? E me coloco à disposição. Agradeço a cada uma do fundo do coração, né? Mulheres negras, mulheres guerreiras, e espero poder contar com cada uma de vocês. Muito obrigada e parabéns para todas. Agora eu vou chamar cada uma para poder entregar o certificado. E aí a gente pode ir fazendo as fotos, Jeff. Maria Helena dos Santos Lalau, representando liderança religiosa, né? Vê se tá lá na ordem ali. Maria Albertina Silvino da Silva, líder comunitária. Onélia Alano da Rosa, Movimento Negro. Vargas Vieira de Jesus, sindicalista. Rindalta das Graças de Oliveira.
Sandra Regina da Silva João, assistente social. Anísia Rocha Cizenando, não se encontra, né? Daisy Bernardes, pastoral negra. Janaína Cruz Rosa, da Rosa Cultura. Mariazinha Fernandes Ferreira, da Culinária Afro. Sabrina Silva, do Canto Joaquim, saúde, não está presente também. Desculpa. Dilma Costa, também não, né? Essas depois a gente entrega. Cecília Pacheco. Checo dos Santos. E a Ládia Cipriano do Nascimento.
Bom, eu gostaria de dar uma boa noite a todos e a todas, principalmente as nossas homenageadas dessa noite. Eu não poderia deixar de, primeiramente, parabenizar o vereador Jeves pela iniciativa, né, dessa noite, da moção de aplausos. A gente sabe que é algo muito pequeno, perto do significado da vida, da história e das lutas que cada uma de vocês tem. Mas foi um gesto da Câmara Municipal por iniciativa do vereador Jeves, que é sempre um batalhador e um guerreiro nas causas, né, não só sociais, mas pela luta dos direitos das pessoas, que muitas vezes estão marginalizadas e que a sociedade tem um dever muito grande, né, e com certeza tem deixado a desejar na história dos anos, das décadas, né, dos séculos que passaram. Como presidente da Câmara, eu sou a primeira mulher que assume o poder legislativo na história do município de Criciúma. Então, depois de muitos anos da história do legislativo, no ano de 2014, uma mulher assume a presidência e o comando do poder legislativo. E eu falo isso emocionada e tocada, porque se para nós mulheres brancas a vida é difícil e muitas vezes há um preconceito escondido e muito maquiado ainda, porque quando a gente discute na sociedade que não há mais preconceito com a mulher, ainda existe o preconceito. Mas eu falo isso porque se nós mulheres brancas sofremos ainda um grande preconceito, imagina as mulheres negras e afros. Então, eu faço aqui, né, o meu depoimento, Jeves, enquanto presidente, da emoção desse momento, e que com certeza a luta não deve parar por aqui. A luta deve continuar, né, uma luta que a cada dia são pequenas ações, pequenos movimentos, mas grandes exemplos de pessoas, de mulheres que mostraram, muitas mulheres morreram lutando para que nós estivéssemos vivendo hoje esse momento, né? Mas as mulheres atuais dessa geração, né, que tem feito um trabalho voltado justamente pela luta do direito da mulher, e principalmente da mulher negra, da mulher afro, com certeza, né, vem o reforço aqui da presença da Câmara, né, da Câmara Municipal de Criciúma, pela luta e pelo reconhecimento do trabalho de vocês. Então, parabéns a todas as homenageadas, aos familiares, né, aos amigos que estão aqui nessa noite, que a
conquista não é só de cada uma de vocês, mas junto com vocês tem a família, tem a luta, tem os amigos, tem, né, são pessoas que estão junto com vocês na luta do dia a dia. Então, parabéns, contem conosco. Mais uma vez, Jeves, parabéns pela iniciativa. Conte com essa casa no apoio sempre. Uma boa noite a todos. Obrigada. Parabéns para a Copir, que também, né, por esse momento especial, tá? Parabéns. Então, eu agradeço a todas presentes, a todos presentes, como ela já falou, aos familiares que também puderam estar aqui prestigiando este momento. Uma boa noite a todos. Agradeço ao pastor Jeves mais uma vez, vereador pastor Jeves, a Tati Teixeira, que abriu espaço para nós estarmos fazendo isso juntos, né? É agradecimentos e uma boa noite, uma boa semana. Passo. Deus abençoe a todos. Obrigado pela presença de todos. E parabéns para vocês, mulheres lindas, maravilhosas. Deus abençoe.